3, 2, 1. O menino acabou de ganhar uma Butterfly Fade na caixa Fade Mini, né, Clã? Caralho, isso daí fez a boa. $1 virou $2.600, irmão. Irmão, hoje é o dia dos inimigos, tá? Não é meme. Inimigo do HS. Abriu a caixa Saulo Mini. 1,52 virou 304. Agora pega a visão nesse outro inimigo aqui. Inimigo loiro. Ganhou 1,50, uma M9 Gama Doppler na minha caixa, Saulo Mini. Ganhou uma Shadow. Ganhou uma Flip Tiger Tooth de $400. Outra M9 Gama Doppler. Outra Fade. Inimigo loiro. Aí teve o Storb. Provavelmente o nome dele tá errado aqui. Deve ser Inimigo Storb. E ganhou uma Butterfly Fade na caixa Fade Mini. 1,17 virou 2.413. Traduzindo para reais, ganhou mais de 12, 13 mil reais. Fez aí Natal, Ano Novo, comendo picanha. Ainda aluga o rancho. E o inimigo do HS meteu essa. Bueno, vamos fazer uma leve alteração na sua conta. Inimigo Bueno. Não, só pra ver um negocinho. Aí. Inimigo Bueno. PicPay, cupom sonho, $100 vai virar 135 e chama. Eu vou mudar meu nome pra Inimigo da Calvície, velho. Porque eu tô lutando contra. Já tá crescendo. E aí a gente vai vir aqui no aprimoramento, só pra gente ver se nós tá com sorte. $10 aqui assim, ó. Só pra ver se tá legal. Não, só pra ver se nós tá com sorte aqui. A gente vai até 125. Até 125 a gente vai aqui na manha. Ó, skipamos agora 50 heads. Vamos em busca do... Tá. Tá bom, gastamos $5, ganhamos 10. Tá, vamos de novo aqui. Vamos até 120. Até 120. 5, 4, 3, 2, 1. Agora a gente vai dar uma leve aumentadinha. Vamos pra $20. Show. Nossa, eu achei que ia pagar de primeira. Agora a gente vai até os 115. E depois a gente vai buscar algo. Ó, já chegou aqui a 5-7, inclusive. Tomara que ela venha com bastante azul pra ter aquele overpay gostoso. Aprimoramento dá mais emoção do que caixa. Vocês acham, Clã? Eu acho que a caixa dá um nervosismo a mais do que o aprimoramento. Não paga agora na reta final, não paga. 5, 4, 3, 2, 1. Agora, Clã, $100. Uma survival dessa. $1. Paga. Pague. Sentindo algo, Saulão. Paga. Agora já pode pagar, Pode pagar. Aumentar nada não, vamos aqui na tranquilidade. Tava pensando em dar uma aumentadinha. 3, 2, 1. Paga! Fala, irmão! Então depositamos $100 pra ele. Já saímos com $110. E ainda tem $70 aqui na conta na Good. Ele precisava de um 993-2503. Veio 993-9654. Então já saímos no profit aqui na conta do inimigo Bueno. É, hoje é o dia dos inimigos. Agora vamos tentar uma luvinha. Será que essa luvinha vem diretão, velho? Talvez com 1,42, né? Manter os $1. Eu vou tentar 10 tiros aqui com 1%. 10 tiros. Ai, 5. Tá beitando, velho. Agora tem uma outra que se chama Keep Glove Hermine. Mais de 1% de chance. Vou abrir 10 aqui, como quem não quer nada. Veio uma Max com um Provebile 88, nem foi um Provebile tão bom. Agora, guys, como o nosso foco é sair good pro inscrito, a gente vai terminar aqui, ó, 3 caixa cover. Na tranquilidade, o inscrito caiu legal. E ainda saiu com uma K Headshot, uma Famous Roll Cage, mais 20 e poucos dólares aqui. Show de bola, o inscrito saiu feliz. Eu não quis arriscar muito aqui. Esses caras que ganharam ali foram nessas caixas aqui, velho. Só que aqui o risco já é outro. E o risco é, tipo, absurdo. Vou até abrir 4 aqui, vai que dá bom.
Eu fico muito feliz de ter dado certo na conta do inscrito, né, velho? Ele ganhou simplesmente o item mais caro da caixa. Oh my god! Caralho, é o grito. Tu vai pegar no cacete. Bom, todos os itens já chegou, só tá faltando o cacete. E vamos dar uma olhada em quanto que ganhamos pra ele aqui. Ele tinha algumas skins já, ele tinha um inventáriozinho aqui com M4, Alp, USP, AK. Mas não tinha faca, luva, nem nada do tipo. Ó, foi a faquinha de 570, 5.7 de 57, AK de 66, a Famas de 28, o R8 de 31 e mais o cacete aqui, que nem vamos somar aqui, que é brinde. Depositamos $100 pra ele, saímos com $153.69. Bom, inimigo bueno. É, ganhou o cacete de brinde, já chegou, ainda veio o veterano de guerra. Vou mostrar pra vocês as skins dele aqui dentro do jogo. Primeiramente, a 5.7. Ó, legal essa... Olha essa parte aqui toda azulzinha. Legal essa 5.7 que ganhamos pra ele, tá? Legal, legal. A faquinha... Floresta Boreal, veio com float 0.37, mas essa é uma faca interessante, e mesmo ela vindo com float não tão baixo, 0.37 é um dos piores floats pra uma build tested, ela não vem toda fodida, tá ligado? Ela vem, tipo, na good, tá ligado? Uma faquinha bem interessante. AK Headshot, veio com float 0.40, é uma AK muito linda, e ela tem esse esquema holográfico onde ela muda de cor, tá vendo? Então aqui tá rosa com amarelo, aí vai mudando aqui, já fica... AK do Brasil. A Famas, gaiola de proteção. O R8 Fade, que eu acho que tem muito seu valor. Tem esse agravante de pouca gente usar o R8, mas é um R8 muito lindo. Talvez seja por isso que não é tão caro, porque é justamente em uma skin que poucas pessoas... Em uma arma que poucas pessoas usam. Mas a skin Fade é maravilhosa. E a P250 K7. K7, né? Cacete, não. K7. Já passou na mão de muita gente, mas agora tá na mão... do Bueno. Agora, vamos de curiosidade de Maria Fifizinho mesmo? Dá uma olhada. O que os meninos que forraram, os inimigo loiro, inimigo do HS... Vamos dar uma olhadinha. O que que eles pegaram no CSGONET? Aqui. Essas duas aqui foi do inimigo loiro. Ele pegou uma Butterfly Lore. Trocou aqui, no caso, a M9 baioneta por uma Butterfly Lore. Trocou a outra baioneta por uma Snow Leopard. Ó, o inimigo do HS foi o que ganhou a luvinha. Ele trocou por uma Talon Night Strip. O Oni pegou aqui o link do menino God. Foi o Storb. Inclusive o mesmo que meteu o louco lá na caixa Invisible. E ganhou uma AK Case Hardened. Ainda está aqui no inventário dele, inclusive. Aqui a Butterfly Fade. Ele ainda não pegou. Ele tá vendo ainda o que, que ele vai pegar. Ou ele vai esperar a Butterfly Fade estar disponível. E tem a AK Case Hardened aqui também. Ele deve estar esperando a AK entrar. Ou tá pensando... pensando no que ele vai pegar ainda. Confesso que se fosse eu também teria muitas dúvidas de qual skin pegar. Porque o CSGONET vira e manda, tipo, 50 opções de faca. Aí tu fica assim, caralho, qual eu pego? Mas o inimigo loiro já dá pra gente ficar de Maria Fifi e ver as skins que ele acabou pegando. A caixa Saulo Minin hoje rendeu pra ele. Foi a partir dessa luva Leopardo de Neve e todo o resto ele provavelmente pegou no CSGONET também. A luvinha Snow Leopard que ele ganhou veio Minimal Wear, igual a minha que eu tenho, com float 0.14. Linda, eu amo essa luva. A Butterfly Lore que ele pegou é uma bem desgastada. Ah, mas que nem parece bem desgastada, parece uma field test de linda. A AK Vulcan pegou hoje também aqui essa AK Vulcan no CSGONET. E olha que coincidência. A AK Vulcan dele veio com 3 adesivos Lucky e o trevo de 4 folhas. E o que que ele teve hoje? Forte pra caralho, ele ganhou muita coisa foda. Ele ainda pegou uma Hand Wraps Minimal Air Caution, float 0.12. Maravilhosa essa luva. Caixa Saulo Minin fortaleceu nessa também. Pegou uma luva pressão arterial, float 0.71. Pegou uma M4A1S cadeia de caracteres Stat Track com 4 Nines.
Legal demais. E ainda sobrou pra pegar um Romanov aqui como quem não quer nada. CSGO.net, cupom sonho, inimigo loiro, forrou. Inimigo do HS, forrou. Inimigo bueno, forrou também. É o dia do inimigo. Chama no profi. Yeah, no, I'm sturdy like a milli rocket. Skin clear, still look young, Andy Miller knockers. Money in my pocket. Don't call me a money pocket, engine get to rocket. It sound like a thunder rocket, yeah. I still love my baby even when it's toxic. Crazy like...